de professor, né? Somos graduados. Atualmente participando do projeto Mais Educação aqui neste colégio. Certo? É, não trabalhando só aqui, trabalhamos em outros colégios também pelo Mais Educação. Né? E a gente fez um trabalho legal, foi um trabalho bonito. E a gente queria mostrar para vocês se vocês aprovam. Beleza? Então agora vamos estar iniciando uma apresentação, né, com a turma da tarde, que é a Ashley, Ana Caroline e Natália. Certo? E colaborasse aí, ficasse de pé. Beleza?